caranguejeira dela. Eu não vi dele comer. Come. Bota um salzinho, sem sal não come. Bota uma pinga aí. Se você não beber, eu dou uma pinga pra você ver. Ah, pai, bota! Bota uma pinga aí. Não, bebe, tira gosto. Bebe logo a tua. Hã? Bebe logo a tua, depois a gente bota outra. Quer ver que eu não como ela? Eu duvido, Azul! Eu não como, não, eu vou mexer, comer a caranguejeira. Comer, eu duvido de comer. Mas, é, o cheiro vai te morder. Ele quer sal, vida! Ô, vida, quer sal? Oxe, ela tá mordendo ele, ó! E é meu povo, furar um dedo encaliçado desse. Um dedo encaliçado da tinha desse. Você é bom pegar na língua dele. Bota a pinga aí! Ô, Maria! Ela vai ser o tira-gosto. Meu cara! Ô, vida, tá perdendo um canto da caranguejeira, eca! Eca, eca. Eu conheço tanta gente que come caranguejeira. Toma! Mais um, eu dou uma peixeirada aqui. Vai! Ele come mesmo! Bota a pinga aqui. A minha é o tira-gosto, vai ser ela. Cheira, boy! Eu não comi, eu me dane. Não, só isso. Só meu prato. Vamos, Jim. Pega um pouquinho de sal aí. Me dá cana do gelo. Comeu mesmo. Bota a pinga aqui. Bota a pinga pra ele. Cadê a pinga? E bota um pouquinho de sal. É porque ele. É porque ele botasse pra morrer. Se eu não acabasse batalha, me dando, hein? Só tu e eu terminava. Ele come mesmo, velho. Uma caranguejeira sem cabelo cheio. Tá, então ele é muito mais suculento. Com pimenta, quer com pimenta? Eita, com pimenta, porque é? Bota lá atrás. Bota nós da caranguejeira. Bota a pinga aí. Da tarântula. Ô, esse menino, envia pra cá, que o nome dele não. Mas não filma a minha cara, não bota pra dizer que foi. Grava aí, grava aí. Chega onde, mas não. Come caranguejeira, eu levo. Pode narrar. Não, não, vai, vai. Pode até narrar, mas não tem que. Ô, saudade. Pá. Olha, vinha pra mim, vi? Chupa azul. Eita! Ô, azul, a cara guerreira tem que chupar primeiro pra sentir o sabor. Eita, azul, tá fazendo. Tá no TikTok. Tem que chupar, azul. A cara guerreira, né, em Boca não. É só saudade. Oi, o caranguejeiro é hoje. Como é o caranguejeiro, pô? Tá, Free boy. Free boy não, que agora tá. Estourou a boca dele, tu viu? É por não, rapaz. Aquilo ali é por mim. Ele botou mais pimenta, foi mais apimentada. Aquilo é pimentada.